Átila, a BA5 também está por trás dos casos de morte na Nova Zelândia por Covid-19, como no Japão? Nova Zelândia, Japão, a Ômicron em geral também causou a onda de mortes que a gente viu um pouco mais cedo, em janeiro e fevereiro, em Hong Kong, entre os idosos que não tinham se vacinado. O que a gente está vendo é a Covid atual, é o vírus, a capacidade de transmissão do vírus atual, que é essa mesmo. E como está a Covid, o mapa da Covid hoje no mundo? O que a gente tem ainda é uma mortalidade muito alta em países do leste europeu, onde não houve vacinação, eles têm uma desconfiança histórica muito grande com vacinas e teve a saída, o lançamento da vacina Sputnik muito antes dela ter passado por todos os testes, o que não reforçou a confiança das pessoas. A gente tem esses países asiáticos que seguraram muito bem a Covid em 2020 e 2021, mas que com a Ômicron agora não conseguem segurar, porque o vírus ficou muito mais transmissível mesmo, mais cedo, para mais gente, com mais facilidade. Mesmo o Japão, que tinha medidas que funcionaram super bem até aqui, agora está vendo os casos acontecendo. Mas na Ásia, ao contrário do que acontece no leste europeu, com as vacinas, a mortalidade não tem subido junto da mesma forma. Essa mortalidade que a gente vê em Nova Zelândia, Hong Kong e, em certa medida, no Japão, é um compacto, em algumas semanas, do que a gente viu em 2020, 2021, no mundo todo. É que o vírus ficou tão mais transmissível que, ao invés de levar um ano para causar esse estrago, ele causa em algumas semanas agora. E a vacinação continua muito desigual em vários continentes? Continua muito desigual. A gente ainda estava em 10% ou 15% do continente africano com acesso às duas doses de vacina, o que é muito pouco. E agora já começa a entrar no mercado para o segundo, para o final do ano, as vacinas atualizadas, e vai ser de novo aquela correria de Estados Unidos e Europa vacinando. América do Norte e Europa vacinando com a vacina atualizada, enquanto a primeira dose ainda não chegou em muitos lugares. Para encerrar, conta para a gente em que pé está o desenvolvimento de uma vacina universal que proteja contra todos os tipos de variantes. Esse é o sonho. O pessoal que trabalha com a SARS já pede por vacinas, pelo financiamento para o desenvolvimento de vacinas contra coronavírus em geral, porque o vírus que causa a SARS também é um coronavírus, há 20 anos praticamente, e esse é o santo graal para a maioria das doenças, conseguir uma vacina que pega uma parte do vírus que é tão comum a todos eles que a gente consegue se proteger. É o desafio da vacina da dengue, que está ainda engripada nisso, é o desafio da vacina da gripe, que já tem décadas que estão tentando, e do coronavírus. Seria o passo fundamental, tem dinheiro nisso. Se for possível ser desenvolvido, vai ser nos próximos anos. É que o desenvolvimento vai ser mais lento do que foi durante a pandemia. E tem também o apelo, com bastante financiamento, felizmente, para vacinas de spray e de métodos de aplicação mais fácil, que facilitariam muito a vida.